Você sabia que acordar com dor na mandíbula ou dor de cabeça pode ser um sinal de bruxismo? O bruxismo é um hábito involuntário que a gente considera um disparo do sistema nervoso central, que pode estar sim relacionado ao estresse, ansiedade, distúrbio do sono. O bruxismo, quando não tratado, ele pode trazer várias sequelas a longo prazo, como desgaste dentário severo, dores que se transformam em crônicas, prejuízos na articulação temporomandibular pelo excesso de carga que esse apertamento ou bruxismo causa. O bruxismo, de fato, ele não tem cura, porém, a boa notícia é que nós temos protocolos exclusivos e eficazes no controle dessa doença. Cuide da sua saúde. Viver com dor não é normal.